A vitória do Águia por 1-0 sobre o São Francisco pela quarta rodada do Parazão 2024 foi como nos velhos tempos. Foi uma vitória fora de casa, com gol no começo do jogo. Davi Cruz voltando a marcar. Davi, levantamento direto nas mãos, olha só pro gol! Gol! E Axel Lopes aparecendo no momento em que o time mais precisava dele. Tudo como nos velhos tempos. Esse é o Thiago. Thiago Darilson, Axel Lopes para fazer a defesa. Jogador do Águia comemorando a vitória. A gente estava em busca desses três pontos aí desde o início das partidas aí do campeonato. Graças a Deus a gente conquistou, agora a gente está levando para Marabá aí 4 pontos. E que a gente possa, né, permanecer aí com essas vitórias e comemorar ainda mais com o nosso torcedor lá, Nuzinho Oliveira. O técnico adversário lamentando as falhas. Falhou, eu acabei de falar dentro do vestiário, já falei em outros jogos. Goleiro é igual piloto de avião, se o piloto de avião falhar, morre todo mundo, entendeu? Tudo bem, foi só uma vitória, foi a primeira vitória do Águia no Parazão. Ainda precisa de tempo para saber se o Águia está igual aos velhos tempos. Mas quando a gente vê o seu Gerson na beira do campo preocupado, quando a gente vê o Matheus na beira do campo estressado e quando a gente vê os jogadores dentro de campo comemorando, fala a verdade, foi como nos velhos tempos.